Vai começar o duelo animal narrado. De um lado temos esse caranguejo. E do outro, com suas pernas gigantescas, a centopeia caseira. E assim que ela chegou, o caranguejo tentou dar seu abraço mortal. E ela deu pernas para que te quero. Ela parece uma vassoura de palha ambulante. Só que com presas afiadas para injetar seu veneno. Sem ter medo, o caranguejo a pegou. E nessa hora ele ficou parecendo um menino empinando pipa. Mas ela escapou. Só que ele conseguiu arrancar uma perna. E começou a comer. E agora parecia um véi com palito na boca. Ela ainda foi para cima tentar ferroar. Só que tomou um soco cruzado de direita. E foi nocauteada. Morri! Não adianta se fazer de morta. O caranguejo não vai deixá-la fugir. E olhando por outro ângulo, ele parece uma beterraba com pernas. Falando nisso, ela já perdeu várias. Essa doeu, e ele ainda bebeu o caldinho. Ele tava fazendo bem me quer mal me quer enquanto tirava as pernas. Já era para ela, esse caranguejo foi o vencedor.